Fala pessoal, sejam bem-vindos ao nosso canal. Eu sou Ítalo Eduardo, CEO da Primor Contábil, e hoje eu quero falar com você um pouquinho que está iniciando ou atuando na área de assistente virtual. É uma área que tem crescido muito devido às demandas, não é verdade? Quantos e quantos empreendedores têm suas agendas lotadas, têm diversos compromissos, com o avanço da tecnologia, isso se expandiu muito. E surge então essa função que vem para acelerar o desempenho dos empreendedores e também de outras funções dentro das empresas, e isso abriu uma grande lacuna no mercado. Ó, nesse vídeo, depois da vinheta, eu vou te contar o melhor formato para você atuar como assistente virtual. Então, vem para o nosso vídeo. Pessoal, a grande verdade é que a função de assistente virtual é uma função de terceirização de algumas rotinas de escritório, rotinas de demanda, e isso faz com que surja uma dúvida. Assistente virtual pode atuar como MEI? Não pode? É só Simples Nacional? Bom, isso é uma guerra infinita e tudo isso depende da atividade KNAI que você vai escolher. KNAI, né? É a Classificação Nacional das Atividades Econômicas, é o código pelo qual você vai identificar o que, que a sua empresa faz. Tudo vai depender da KNAI que você vai escolher. Algumas atividades que entram nesse rol da assistência virtual não são possíveis para utilizar como MEI, mas outras são possíveis. As mais comuns são a de digitador e até mesmo de organizador de listas. Essas duas atividades costumam ser as mais utilizadas, porque o assistente virtual em si não tem um KNAI específico. Essas duas podem ser MEI e você pode começar a sua carreira de assistente virtual como MEI. Por quê? Você vai ter uma redução de impostos, talvez no começo você ainda não tenha clientes fixos, você está começando a entender a metodologia, tentando entender o mercado, então começar como MEI faz total sentido pensando do ponto de vista de economia. Tendo uma MEI, você pode começar tendo custos baixíssimos. Aí nós temos diversos clientes hoje que dentro da nossa empresa fazem todo um projeto para crescerem e começam muitas vezes como MEI. Mas você pode também, se você já tem clientes, se você já está crescendo, está rompendo os limites do MEI, você pode atuar também como uma pessoa jurídica, já no Simples Nacional. Aí você vai ter mais custos, porém, se você já cresceu, se você rompeu a faixa dos 81 mil anual, né, e já excedeu os limites do Simples Nacional, ou está para exceder, o melhor caminho é fazer essa migração. Eu sempre digo que não compensa atuar, né, como MEI se você já tiver ultrapassado o limite, porque é um risco muito alto e não vale a pena você correr. Então, minha dica é, se você está começando, você pode sim começar como MEI, você faz um trajeto, um projeto de crescimento. Se você identificar dentro desse caminho que já chegou a hora de sair do MEI, você pode fazer essa migração da sua empresa para uma pessoa jurídica de regime Simples Nacional. Tá bom? Bom, aqui nos links abaixo você vai encontrar, né, todo o nosso suporte, os nossos contatos para você receber mais informação de quanto custa para ter uma MEI, como funciona, ou para abrir uma empresa, migrar a sua MEI. Nós podemos te ajudar em todas essas etapas do seu negócio, te ajudando a ter previsibilidade, a cuidar das suas notas fiscais, dos seus impostos, declarações e tudo mais que a sua empresa precisa. A Primor já atende mais de 1000 clientes em todo o país. Somos referência em atendimento a assistentes virtuais. Temos diversos parceiros, diversos grandes players desse mercado são clientes aqui da Primor e nós podemos te ajudar a encontrar o melhor caminho, a melhor solução para o seu negócio. Então, clica aqui embaixo e já aproveita e se inscreva no nosso canal e compartilhe esse vídeo com outros profissionais para que todo mundo entenda qual é o melhor caminho para você atuar nesse mercado de assistência virtual, tá bom? Eu espero você no próximo vídeo. Até mais!